Januari 2015, waktu Spanyol, pemain bernomor punggung 11 ini juga menikmati saat bermain dengan Lionel Messi. De quando você tem uma boa relação, uma boa amizade fora do campo, né, dentro dele as coisas fluem naturalmente, né? E a amizade que eu tenho com o Léo hoje fora é muito boa, e por isso que as coisas dentro do campo estão acontecendo, né? E eu espero que possa dentro do campo principalmente acontecer mais coisas ainda para que a gente possa ganhar títulos. Duet Messi dan Neymar hari-hari ini kian padu. Dalam 3 pertandingan terakhir, keduanya mampu memberikan sumbangsih yang luar biasa. Me sinto importante. Acho que todos os jogadores têm que se sentir importante que estão no elenco. Mas quando você está jogando, quando você está fazendo gol com confiança, teus companheiros te ajudando, claro que você fica muito mais à vontade, né? Então, esse segundo ano eu estou muito mais à vontade dentro do vestiário e dentro do campo também, né? Então, eu só acho que eu estou mais, por isso que um pouquinho mais solto, né? Acho que pela liberdade que eu tenho com os companheiros, pela liberdade que eu tenho dentro de campo, né, de estar jogando sempre, então acho que isso ajuda cada vez mais.